Os raiders foram no fim de semana, estavam... Oh, já vi um. Já vi um. Ih, que tiro! MRS! MRS, mira! Ai, tal, isto é preciso gear bué da bom para dar taps. É preciso gear bué da bom. Bué da bom, mata. Mata sem gear. Ui, não se consegue matar nada. O amigo dele agora vai me matar, mas já pessoal, preparem-se para eu morrer. Mas se eu não morrer, vai ser divertido. Vamos tentar não morrer, epá. Alta chance. O gajo ainda está aqui perto. Olha ali o gajo. Bom dia! Griato TV, bro. GG, nice try. Até. Mano, a Delta Point aqui é bem pequena. Top. Vou dizer que essa já pistola foi. É a melhor pistola do jogo. Mano, eu estou aí para dormir. Eu também, quando ele me der as coisas. Já vou dizer a situação cá. Tchau, Pedrinho. Toma. Olha, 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 já aqui. Bora, corre. Mais, na volta, as famosas. Claro. Vai ver se não vou mandar uma sarda. Mano, tu veste um PLPS, Pedro. Estas balas é para fazer cócegas. Pedro está-me a trollar. Parece que um gajo de slip tem cócegas. Que eu já ia matar já um daqui de meio, não. Estão aqui, estão atrás, estão atrás. Está atrás? Do lado das, da... Da o quê? Do lado da trincheira. Garagem. Okay. Isso é para o lado. Que tiro. Tiro de mozi. Estou aqui contigo. Está aí à esquerda. Acho que saiu com a porta da frente. Em cima, em cima. Estou a ver uma. Falhei. Está um a sair de sentido buraco, aquele buraco aí, mas não estou à frente, cuidado, aqui. Sneak! Sneak, o gajo que eu matei! Muta-te, Sneak! Está a gajo cá fora, cuidado. Vamos in there. Mas em breve. Lá em cima o gajo? Vamos? Em cima? Sim, sim. Lá em cima do lado aberto. Acho que é dois, pô. Estou a vê-lo, já, estou a vê-lo. Ele está já no meu. Acho que está já no meu lado.
Acho que foi para o lobby. Yeah, eu acho que eu ouvi ele. Acho que foi para o lobby. Está lá em cima um ainda. Eu sei, eu vi, eu vi, eu vi. Não, já foi para o lobby. Chupa a pimonhanha. Assim aqui. Tira-se um X-Grid, olha. X-Grid. Não é. Caga nisso, anda aqui. X-Grid. Oh. E Sabral. Acho que é a porta. Ei, please. Anda cá, tenho tudo quitado. Matei os dois. Mataste-me. Encosta-te aqui rápido. Mata-se. Matei. Bem, caralho. Mais um para o lobby. É o gear, malta. É o gear. É, cadê o gear? Um gajo. Sem armas meta, um gajo não consegue matar. Tenho que pôr pain killer, se este gajo manda um tiro na perna, não vejo. Está para ouvir a do bicho, é, fã? Está a correr! Está morto! É o gear, malta.